Não adianta nada eu pegar essa gema aqui e peneirar o ovo para tirar a película e esfregar essa, essa gema aqui, porque se eu esfregar, se eu pegar uma colher e ficar esfregando essa gema aqui, toda a película vai passar para o outro lado e vai igual a película. Então, quando você for peneirar, você vai fazer, você vai quebrar essa gema, ó. só vai quebrar ela e vai deixar que ela passe. Só que olha só, ela vai passar aqui uma quantidade grande quantidade do que vai da minha da minha gema vai ficar aqui na peneira então se você for peneirar ó essa parte que está em cima não vai adiantar você ficar esfregando aqui sabe fazer com a colher porque vai passar tudo para outro lado então quem for peneirar que não quiser a película do ovo da gema dentro aqui do, da quantidade que você vai usar só fura ela aqui movimenta aqui para ele descer mostra para gente ali bem perto mais perto, né? Da, da câmera. Aqui? Como, o que que ficou? Ó, Olha só. Essa quantidade ficou, ó. Isso aqui é sobra. Aí isso aqui descarta. Eu hum. tenho dó, sinceramente, eu tenho dó de jogar uma quantidade de gemas assim fora, né? Eu vou colocar aqui, porque eu não tô separando, mas eu só queria mostrar para vocês como fazer se for peneirar, tá? É, se. Tem um outro jeito também que eu quero mostrar. Vamos voltar para minha tigelinha ali, porque desligou minha balança de novo. E aqui eu vou fazendo a minha manobra. Outra forma que tem, ó, deixa eu pegar aqui na minha mão. Minha mão tá limpa, tá, gente? Acabei de lavar. Ó, você vai furar a gema. Viram que eu furei ela ali, ó? E a película tá aqui na minha mão, ó. Tá vendo a película aqui na minha mão? Posso pegar com a pontinha dos dedos a gema e ela fica a película na minha mão e o resto vai pro creme.